Bem-vindo ao programa Jesus está voltando. Vamos agora a uma notícia tecnológica. Companhia aérea australiana testa óculos de realidade virtual em primeira classe. Escute aqui a notícia. Em breve, o entretenimento de bordo de um avião será coisa do passado. Pelo menos é o que a australiana Qantas Airlines promete com um novo óculos de realidade virtual ainda em fase de testes. E a partir de 27 de junho agora, 2015, o aparelho irá exibir um filme com imagens da região de Hamilton Islands, de onde se parte para a Grande Barreira de Corais. O equipamento de realidade virtual estará disponível nas cabines de primeira classe de 27 aviões A380, que fazem rotas entre a Austrália e Los Angeles, e nos lounges premium nos aeroportos de Sydney e Melbourne. O filme com imagens em 360 graus, com hiperrealidade de praias, corais e recifes, está sendo produzido pela companhia aérea, em parceria com a Samsung e a Rapid VR, que desenvolveram um aparelho de realidade virtual. A ideia é promover o destino para onde a companhia irá voar com mais frequência a partir de agosto deste ano, 2015, com dois novos voos semanais saindo de Brisbane. Então veja que a realidade virtual está começando a tomar de conta em todos os setores. Agora tem uma companhia aérea australiana, vai colocar esse serviço para a primeira classe, onde as pessoas vão estar viajando e se divertindo com a realidade virtual. O que isso tem a ver com a Bíblia? Profeta Daniel, quando ele diz que a tecnologia e a ciência se multiplicaria, os homens andariam de uma parte a outra. Estamos vivendo cada vez mais o avanço da tecnologia. Já mostramos aqui o carro flutuante e tantas coisas que estão sendo desenvolvidas. Cada vez mais a humanidade vai ficando presa à teia tecnológica. E esta mesma teia é que irá prender o homem lá na frente, quando ele só irá comprar ou vender com um código. Fique ligado, fique alerta, fique certo de que nós não temos muito mais tempo nesse planeta. Jesus está voltando. Breve, todos nós estaremos participando de uma grande ceia, onde o próprio Jesus irá celebrar essa ceia conosco. Nós o veremos face a face como ele é. Por isso, não perca a sua salvação, não desanime. A luta está grande, está, mas breve. Toda lágrima dos nossos olhos serão enxutas, porque Jesus está voltando. Que Deus te abençoe poderosamente.